estamos para não ver, que eu estou só de... Alô! Alô! Olha, olha, o Nango, estou aqui, olha, não estou aqui. Moça, estou aqui na bata, nene, o Nango, só de uma cena. Menino, caro, o Cali. De que eu não mostro, boy. You know what it is, mas não, estamos para não ver, que eu quero dar uma foto, né? Rastinha! Cola, me chama! O Cali! Uau, Nango, Pepe, mandou a xexe, mandou a cula, bata, nando, mano, nani, fota, mina, camota, na cula, bata, quila, cinco, xala, xugo, e na tua xexe.